Bom dia, gente! Eu quero começar esse programa da comunidade rendendo homenagens à produtora desse programa da comunidade, a Ingrid Formoso. Nesse momento, tira o som, Gisele. Ingrid, mostra lá. Ingrid, você tem o meu respeito. Se as mulheres soubessem fazer o negócio como você, não ia ter menino nesse mundo para cobrar pensão. Não ia. Você tem o meu respeito porque você sabe fazer a parada. Só isso que eu tenho para dizer. Bom dia, gente. 11 horas e 55 minutos. Não, garota, você tem meu respeito porque você é aquela pessoa que... Não sei, tu tem que fazer... Faz escola, depois eu quero ter uma aula contigo. Vamos lá. 11 horas e... Porque lá em casa eu não consigo o menino fazer nem lavar a louça, Ivan. Ivan, lá em casa eu não consigo fazer meu marido nem lavar a louça. Imagina ter o que essa menina tem. Não tem, olha. 11 horas, e olha que ela é nova. A menina tem 23 anos, gente. Sabe que a antiguidade é posto, experiência, mas eu não sirvo pra nada. 37 anos na lata, não tem metade que essa menina tem? Que coisa, né? Olha, você tem meu respeito. Mostra ela lá de novo, mostra lá, Rude, mostra lá. Mostra aí, olha pra cá, Guindy, olha pra cá, Guindy, olha pra cá. Você tem meu respeito. Você tem meu respeito, porque você é o bicho da goiaba. Vamos lá, gente. 10 horas e 55. Tem algum beijo pra mandar fora pra Guindy? Não? Um ótimo dia pra você que tá acompanhando. Não tem agora premiado? Ah, tá. Vamos lá, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado nos destaques de hoje. Olha só, gente. Fica aqui combinado com a gente aqui de saber o que está acontecendo na cidade. A gente vai trazer principalmente informações do nosso sistema prisional. Depois da revista no Compage, hoje a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa também é revistada pelo Ministério Público Estadual e Federal. A gente traz aí para você mais o desenrolar das providências que estão sendo tomadas no nosso sistema prisional para controlar a situação, contornar toda a revolta e o massacre que já aconteceu em 2017 nas nossas cadeias. A gente está trazendo para você a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, que passou por uma revista hoje pela manhã. Ainda não tem um balanço oficial apresentado para a imprensa, mas no decorrer do programa a gente vai trazer para você. E essa notícia aqui foi que deixou todo mundo abalado. Olha só! A Marquise Pereira vai trazer pra gente uma reportagem sobre como é que tá todo o sistema prisional, sobre o que está acontecendo lá no Compage, como é que tá a entrada, como é que estão aí essa movimentação e a previsão de liberar visita ou não, já que no Compage ainda não está tendo visita. Teve um cadastramento para levar refeição, levar comida, mas visita ainda não está tendo. E a gente traz para você aí que foi liberada a visita no centro de detenção provisória, né? Pois é, mãe de presidiário é flagrada tentando entrar com drogas no centro de detenção provisória masculino. A mãe, não foi a mulher, não foi um parente, não foi um tio, foi a mãe. A mãe do presidiário foi presa em flagrante, tentando levar drogas para dentro do presídio. Olha só o que a gente está trazendo para você que está aí do outro lado. Tá? A gente vai trazer esse destaque para você que está acompanhando o programa da comunidade. A gente vê ali imagens ainda da Força Nacional, né? Instalada ali nos arredores do Compage. E a gente vai trazer esse e outras notícias do nosso sistema prisional nessa edição do programa da comunidade. Vamos trazer também informações sobre a chuva. Depois da chuva e de perderem tudo, moradores do Jorge Teixeira na Zona Leste fazem manifestação e pedem socorro. Pedem ajuda das autoridades. Essas são imagens que você está acompanhando, que nós trouxemos ontem aqui no nosso programa da comunidade, depois da chuva torrencial que caiu na cidade no domingo, onde várias zonas foram alagadas. Várias famílias perderam seus bens, perderam seus móveis, perderam a sua dignidade. E a gente está trazendo essa manifestação, essa exteriorização da dignidade que as pessoas estão tentando colocar para as autoridades verem. É isso aí que representa essa manifestação, esse protesto. A gente vai trazer para você também um ano que começou com paralisação dos motoristas, ameaça dos rodoviários, né, motoristas e cobradores, ameaça de paralisação da Polícia Civil e agora os vigilantes
prometem entrar em greve em fevereiro. Na manhã de ontem, a categoria fez uma paralisação de advertência no centro da capital e, se não for resolvido, vai ter paralisação em fevereiro. Você está acompanhando aí imagens dessa advertência. Não foi paralisação, foi uma advertência dos vigilantes, mas eles prometem parar em fevereiro. Vamos trazer também a denúncia da comunidade aqui no programa. No programa agora, você vai acompanhar a denúncia que vem da Zona Sul. No Petrópolis, moradores reclamam de bueiros entupidos e sem tampa. Lá, quando chove, alaga também. Vamos trazer a denúncia dos moradores da Zona Sul. Só não tem desabamento. Só não tem desabamento porque Petrópolis é um bairro que é plano, né? Mas quando chove, todo mundo perde tudo também. Fica uma confusão lá na Zona Sul, lá em Petrópolis. E a gente começa a denúncia do programa da comunidade, a gente começa aqui a manifestação do programa da comunidade lá da Zona Leste. Os moradores que perderam tudo lá do Jorge Teixeira, perderam por causa dos alagamentos da chuva de domingo, fizeram um protesto no meio da rua. Um protesto para chamar a atenção. Um protesto para reclamar essa indignidade toda que é perder os bens que são comprados com tanto sofrimento, com tanta agonia, com tanta aflição. Pessoas que perderam os móveis, perderam a cama, perderam o fogão, perderam a geladeira e perderam o respeito pelo visto, né, das autoridades. É destaque que a gente coloca agora aqui na tela. Foram dezenas de moradores que interditaram a Avenida Grande Circular 2 no Braga Mendes, na Zona Leste de Manaus. Eles querem providências das autoridades. Após os danos causados pela forte chuva de domingo, várias casas e ruas foram alagadas. Meu pai tem um senhor de 80 anos, minha mãe tem 65 anos, portadora de AVC. Ela não anda, ela saiu carregada pelo braço das pessoas. Foi perdido tudo, minha mãe ficou com o vestido do corpo. Esta moradora perdeu eletrodomésticos, roupas, mantimentos, documentos. A chuva levou tudo. Tudo foi embora na água, a água está só a casa mesmo, só a casa, não tem nada, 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 perdi tudo. Aqui eles queimaram pedaços de madeira, pneus, móveis. A manifestação começou desde as 16h e foi até a noite. O Corpo de Bombeiros controlou o fogo. Já na Avenida Brigadeiro Hilário, no Jorge Teixeira, quarta etapa, alguns moradores também interditaram a rua. Com o mesmo propósito, a solução dos problemas de infraestrutura. Nós estamos reivindicando a limpeza dos bueiros, a limpeza, que alguém responsável pela prefeitura esteja aqui, a defesa civil, queremos aqui, para que possamos valer a pena a voz do povo. As manifestações foram pacíficas, a polícia militar esteve presente nos locais, o Manaus Trans controlou o trânsito. Oi? Olha só, gente, a gente está trazendo para você aqui a revolta, a indignação, a cobrança de um mínimo de prestígio que esses colaboradores de impostos merecem. Nós já estamos mostrando para você aqui o que é a reclamação dos moradores que perderam tudo. Moradores que tiveram que sair de casa carregados, como trouxe a Ana Lúcia. A Ana Lúcia, que foi uma das entrevistadas do Bruno Fonseca, que fez a reportagem ontem, contou para ele a história da mãe dela, que teve que sair carregada de dentro de casa. E a gente traz aqui o rapaz reclamando ali por bueiro desentupido. É só o que ele quer. Ele quer que o bueiro seja desentupido para quando chover não ficar desse jeito. Olha só isso aqui. Sabe o que é a gente estar no ano de 2017? Depois de ter enfrentado um ano com extrema dificuldade por causa da crise que foi em 2015, 2016 se arrastou por causa de tanta complicação, de tanto aumento, de tanta perda salarial, perda de emprego, perda na economia. Depois de tudo isso, a gente viu 2016 se arrastando. A gente vê moradores que pagam IPTU, que pagam os seus impostos, pagam o ICMS, pagam o ISS, porque tem muito profissional aqui que é autônomo. Pagam os impostos para poder ter um pouco de dignidade no dia a dia da vida deles. E sabe o que eles têm? Nada. Não tem nem atenção das autoridades eles têm.
olha só o que a gente está trazendo para você que está aí do outro lado. Aí, sabe o que eles fazem? Como eles não conseguem ser ouvidos, eles tocam fogo. Porque o fogo é visto, né? Tá aqui, ó. O fogo é visto, aí chama a polícia, chama o corpo de bombeiros, chama uma série de servidores aí públicos para poder apagar o fogo. Só o fogo externo, porque o fogo que está dentro do peito deles não foi apagado. Eles precisam de ajuda. Eles precisam de ajuda. E é essa ajuda que o serviço público tem que fornecer para eles. Eles não podem ver isso aqui. E, gente, não está nem na metade ainda do período chuvoso. Nem na metade. Nós estamos quase no fim de janeiro e vai chover fevereiro inteiro ainda. Como é que vai ficar a vida dessas pessoas? E a gente, ainda hoje, a gente está trazendo aqui a denúncia da Zona Leste, onde uma das reclamações é justamente bueiro entupido e bueiro sem tampa. Ainda hoje, a gente também vai trazer a denúncia lá da Zona Sul, lá de Petrópolis. A reclamação é a mesma, com a única diferença que eles ainda não perderam tudo lá em Petrópolis. No Jorge Teixeira, na Zona Leste, eles já perderam tudo. É hoje ainda no programa da comunidade a denúncia que vem também da Zona Sul. Não é só a Zona Leste que tem para reclamar aqui do sistema da infraestrutura e de bueiro entupido, não. Zona Sul também vai reclamar. Os moradores da Zona Sul também vão reclamar aqui no programa da comunidade. São 11 horas e 5 minutos. Enquanto a gente não traz a reclamação lá da Zona Sul, vamos trazer aqui, que no início aqui do programa a gente estava falando sobre a suposta paralisação dos vigilantes. Nós trouxemos os destaques e vamos conversar ainda sobre isso aqui no programa da comunidade. Só que rodoviários também parece que vão parar de novo. Sem um acordo com os empresários, eles mantêm o indicativo de greve e prometem paralisar de novo 100% da frota de ônibus já na próxima semana. Caso o reajuste salarial de 10% e o retroativo, que dá mais ou menos aí uns 8 meses de dissídio, não sejam pagos até o fim desta semana. Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira e os empresários que já prometeram em outros momentos, em outras ameaças de paralisação, o pagamento desse dissídio atrasado, ainda não pagou, não. Tá? Ainda não pagou. Faz tempo que eles prometem esse dissídio, essa atualização salarial. Ninguém pagou nada ainda. E o sindicato dos rodoviários estão prometendo paralisar de novo 100%. E dessa vez parece que o presidente lá do sindicato disse que não vai ter, ele vai preso, mas ele não suspende a greve. Vamos acompanhar a reportagem aqui na tela? Solta pra mim. A categoria não abre mão do reajuste salarial de 10%, mas as negociações com os empresários não avançaram e os rodoviários mantiveram o indicativo de greve. Nesta terça-feira, a diretoria do sindicato tem uma reunião na prefeitura e depois com os trabalhadores. Nesta quarta-feira, os rodoviários vão realizar uma assembleia aqui na sede do sindicato a pedido da Justiça. E eles afirmam que se não houver acordo até o próximo fim de semana, na segunda-feira, dia 30 de janeiro, vão parar até 100% da frota. E isso mesmo com multa prevista em lei, caso 30% dos ônibus não circulem. Se tiver greve na segunda-feira, é por determinação minha, não da diretoria. Então, se tiver que prender, prendam a mim. Não prenda a minha diretoria, não. Se não tiver um acordo, até na próxima sexta-feira, pode até parar 100% na segunda. E eu vou estar aqui no sindicato aguardando o mandato de prisão. A greve da próxima segunda-feira seria pelo reajuste. As empresas querem pagar 8% de aumento, mas os rodoviários, além dos 10%, querem o retroativo de 8 meses. E não bastasse isso, o salário de janeiro foi pago pela metade. Por esse motivo, também não está descartada uma paralisação ainda para essa semana. Terça-feira. Hoje é terça-feira e o presidente do sindicato, que tem 84 anos, né? Foi isso? 1933, né? Que ele foi aberto lá, está lá na placa. O sindicato, um dos sindicatos mais antigos, eu acho, né? Aqui na nossa cidade. 84 anos tem o sindicato dos rodoviários. E ele disse, o presidente do sindicato disse, vai estar segunda-feira esperando o cumprimento do mandado de prisão, porque falou que vai paralisar 100% da frota na segunda. Agora, Mariana Rocha traz pra gente aqui na reportagem dela que os salários de janeiro não foram pagos ainda. Foi pago a metade. Foi paga a metade do salário e o resto do salário não foi pago.
janeiro a gente está contando que é referente ao trabalho de dezembro, né? Que tinha que ter sido pago até o quinto dia útil do mês de janeiro, e ele está dizendo que não foi pago. E veio o sindicato dos empresários, vem os empresários, oferecer um acordo de 8% de reajuste no salário que sequer foi pago em janeiro e diz que não tem condições de pagar o dissídio, os 8 meses de dissídio da categoria. Se não tiver uma negociação clara e uma proposta melhorada pelos empresários, quem vai pagar esse pato? Quem é que vai fazer esse pato no Tucupi? Quem é? Quem é que vai fazer esse pato no Tucupi? Quem vai pagar esse pato? O usuário. Porque vai ser um outro dia de pagar o dobro para alguns mototaxistas que têm a falta de caráter de cobrar o dobro da corrida no dia que não tem ônibus. Estou falando de alguns, que é para daqui a pouco não vir aqui dizer que eu estou falando que são todos. Não são todos. Tem muito mototaxista que é pai de família, que já sabe que vai trabalhar mais e vai ganhar mais, porque vai fazer mais corridas, porque tem mais gente precisando do serviço, sem precisar cobrar o dobro da corrida. Então é um dia bom para o mototaxista, cobrando o valor justo. Já é um dia bom, porque vai fazer muito mais corrida. Não precisa cobrar o dobro. E tem muito que é mau caráter e cobraria R$20 numa corrida que normalmente daria R$10. Estou falando desses, tá? Que é para daqui a pouco não estourar ali o WhatsApp, dizendo que eu estou falando e vem mototaxista reclamar, dizendo, não estou cobrando. Você que não está cobrando, ótimo. Você é uma das pessoas que está aí na lista dos bons, dos trabalhadores corretos, justos e que realmente não cobram, não se aproveitam de um momento de fragilidade do usuário para aferir vantagem. Agora, quem cobra o dobro, está aferindo vantagem. E vantagem justa. Ponto. Pronto, já falei o que eu queria falar, ponto. Vamos voltar agora para os empresários. Os empresários precisam oferecer um acordo justo. Nem eu, nem tu, porque senão não é acordo. Viu, sindicato dos rodoviários? Nem eu, nem tu, porque senão não é acordo. Mas um acordo mais atrativo para os rodoviários. Porque não dá para o servidor, para o funcionário, para o empregado, que são esses aqui que estão paralisados, ficarem sem receber o salário de janeiro. E aí, como é que fica? Com a crise que está, não recebeu nem o salário? Aí, se não tem condições de pagar o salário, tem que rever se dá para continuar o negócio. Quem não tem condições de estar com o negócio aberto, entrega o negócio para outra pessoa. Conversa com a prefeitura, chega num consenso. O que não dá é para sacrificar aquele que não tem de onde tirar. Porque o empresário tem de onde tirar. É ele que é o dono da empresa. É ele que é o responsável pela empresa. Não dá para sacrificar aquele servidor que ganha o seu salário, que já está defasado em 8 meses, que já está sem a atualização do dissídio, e para piorar, ainda sequer recebeu o mês integral. Aí é para acabar, né? Aí quer fazer acordo como? Aí a dificuldade dos rodoviários é que eles estão trabalhando num serviço público. E esse serviço público não pode sofrer solução de continuidade, não pode ser interrompido. Mas se não pode ser interrompido, cadê o Ministério do Trabalho que não obriga a aplicação do dissídio? Cadê a Delegacia do Trabalho e os fiscalizadores do Ministério Público do Trabalho que não cobram a aplicação do dissídio? Por que não determina lá a aplicação do dissídio também sob pena de prisão para os empresários que não estão cumprindo a lei? É descumprimento de ordem judicial? Se a juíza determinar que tem que ser cumprido, vai ter que ser cumprido. E o empresário que não aplicar vai fazer o quê? Vai ser preso também. Né não? Porque descumprimento de ordem judicial dá prisão. Agora, ninguém fiscaliza a aplicação do dissídio? Ninguém fiscaliza favoravelmente ao rodoviário, ao cobrador, que já está com salário defasado em 8 meses? E para piorar, não receber o mês de janeiro? Ah, pelo amor de Deus, vamos equilibrar isso aí? Vamos equilibrar essa balança? Porque essa balança está muito pesada para o rodoviário, está muito pesada para o cobrador. E aí, quando eles querem paralisar, que é o poder de greve que eles têm, querem colocar multa? Acho que não tem que paralisar. Acho que o usuário, ele precisa ter o serviço. Mas também penso, não só acho, penso que o empresário, ele precisa também abrir mão.
O empresário tem que abrir mão, o empresário tem que negociar, o empresário tem que conversar e ser mais maleável. Ah, eu não tenho dinheiro para fazer isso tudo. Dá um jeito. Conversa com alguém, pede subsídio, sei lá o que vai acontecer. Mas quem não pode ficar sacrificado é o rodoviário. É o cobrador, é o motorista. E muito menos nós, que somos usuários. E nós, eu estou falando num geral, como um todo. Porque a qualquer momento eu posso necessitar do transporte público. Não posso. Eu já usei transporte público. Mas a qualquer momento eu posso querer fazer uso do transporte público. É por isso que eu digo nós. Então são 11 horas e 14 minutos. O presidente do sindicato tem razão quando reclama o dissídio que está defasado, que não está aplicado. 8 meses de dissídio. Tem razão quando reclama que o salário não foi pago. Tem toda a razão. E tem razão quanto ao direito de greve. Agora, não dá para cobrar só o rodoviário. Não dá para cobrar só o motorista e o cobrador. Tem que cobrar também o empresário. O empresário que está descumprindo a determinação do dissídio, o empresário que não está aplicando o dissídio coletivo, o empresário que não quer recuar e o empresário que não paga o salário. Cadê? É até o quinto dia útil que tem que pagar o salário. Até o quinto dia útil do mês subsequente. Que dia é hoje, diretor? 23, né? Dia 23? Se não está pago o salário, é até o quinto dia. É até o quinto dia, se não está pago o salário, está irregular o empresário. Cadê? Hoje é dia 24 do mês de janeiro. O diretor está discutindo comigo, dizendo que hoje é terça, a data é 24. É 24? Hoje... Fecha aqui para mim hoje. Qual é a data de hoje, diretor? Hoje é dia 24. Eles tinham até o quinto dia útil para pagar o salário. Se não pagou, estão inadimplentes. Cadê? Rapaz, você não viu, foi nada. Cadê o Ministério Público do Trabalho que não cobra empresário para pagar o salário em dia? São 11 horas e 16 minutos. Não ganhei mesmo, não ganhei nem uma camiseta. Vamos lá, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai trazer hoje ainda, nesta edição do nosso programa, a revista Na Cadeia Pública, Raimundo Vidal Pessoa. E vamos trazer também a história da mãe que foi presa tentando levar droga para o filho num centro de detenção provisória. É já, depois do intervalo.